novamente o Minecraft pregou uma peça em nós. Que oi, dá bom dia primeiro. Bom dia. Bom dia. Gostou do meu chapéu, Tuguin? Gostei. Eu nem tô com chapéu. Então eu não gostei. Então eu achei paia. Eu vou colocar meu chapéu com fone. Tuguin, você gostou do meu chapéu agora? Qual chapéu você tá? Ele não tá vendo eu, mas eu tô vendo ele. Mano, como vocês sabem, eu saí da Irmandade, eu não gosto mais de ninguém. Porém, o Tuguin nunca foi da Irmandade, né? Sempre foi um agregado. Então o vídeo de hoje é com ele. Dá oi, Tuguin. Pode crer, mano. Eu vou lembrar disso aí, mano. Eu achei que eu era eu. Eu achei que eu era participante. Mas agora. Não. Certo. Bom, todo ano o Minecraft faz uma votação com 3 mobs, no qual 2 são eliminados e esse 1 que sobra é o vencedor. E ele entra no jogo, junto com várias atualizações que ninguém liga agora. E esse ano não é diferente. Temos 3 mobs muito legais, sendo o pinguim, o tatu e qual que é o outro, Tuguin? O caranguejo, esse eu lembro, hein? Esse é bom. O caranguejo. E hoje eu e o Tuguin vamos olhar os vídeos, ver algumas imagens da internet e ver qual a gente gosta mais, não é, Tuguin? Eu já tenho uma opinião formada aí, eu acho. Não, calma. Quer dizer, calma. Vamos analisar. Vamos ver imagens, que eu trouxe imagens reveladoras aqui que você não tem ainda, Tuguin. E é isso, exatamente. Como é que é a história? Você vai descobrir em breve, Tuguin. Mano, Tuguin, vamos começar pelo pinguim, que é o mob mais bonito, beleza? Tá, vai lá. Ah, o cara já tá formando opinião, mano. Nem deu play. Eu não falei que é o melhor, eu falei que é o mais bonito. Ah, mas isso aí não, já tá emitindo opinião aí, cara. Você não acha pinguim da hora? Calma, ó, assiste pra você ver primeiro, ó. Tá, vamos lá. Mano, até agora, pelo que a gente viu aqui, ela não falou nada de interessante, correto? Mas, ó, olha que interessante isso daqui. Você percebeu isso aqui, Tuguin, ou não? Não. Vê de novo. Calma aí. Saiu bolinhas ali, mano. Ó, eu vi, passou um vulto ali, você viu? Não é o pinguim, é a lanterna. Tuguin, o que essa lanterna tá fazendo aqui? Ela tá iluminando a volta dela. Não. Nossa, mano. Ela dropou a lanterna na água e tá iluminando. O Tuguin não percebe nada, gente. Calma, mano, eu não leio sua mente, cara. Ó, a lâmpada tá emitindo luz à volta dela. Uhum. E isso só acontece quando a gente tá usando algum mod, correto? Aham. Uhum. E se, ó, de novo, e se a lâmpada começar a iluminar enquanto ela tá dropada na nossa mão agora? Aí é que tá, não acho isso confiável, sabe por quê? Volta aí, se você der play e reparar no cenário, esse barco grandão aí está se movimentando. E a Mojang não vai pôr isso aí. Ou seja, tem coisas nesse trailer que é mentira. Mas o barco tá parado. Não, olha o cenário tá movendo. Olha lá atrás, tá movendo pixel por pixel, ó. Ih! Ó, tá movendo, tá vendo? Tá movendo. Você tem um argumento, então tá bom. Mas, ó, você vai ser legal, né? Mas, mano, ó o pinguim, Tuguin. Ai, tem bebê! Tem bebê, ô louco. Mano, que bonito. Ó, fato curioso, mano. Ó, o pinguim é lindo, vai falar que não. Agora me refuta aí falando que o pinguim não é mais bonito. É. Ah, a gente nem viu os outros, cara. Ah, você tem um ponto, né? Fato curioso que o pinguim, como você tá vendo aqui, ó, ele vive no bioma de Stony Shore. Sabe que bioma que é esse, Tuguin? Não sei inglês, cara. Sabe quando você tá no. Tem um rio e tem uma montanha de pedra? Ah. É isso. Da hora, tinha que ser em todos os biomas, mano. É. Até o deserto tinha. Nossa, que ter esse bicho. Você viu? Olha! Foi de arrasta. Então, o que tá falando aqui, Tuguin, é a parte que me deixa um pouco preocupado. Porque você pensa assim, pô, um pinguim, da hora, que ele pode fazer? Sei lá, ele pode lutar karatê, pode fazer exército de pinguim, pode ser uma farm de peixe, porque ele pesca, ele pode lutar com urso polar. Fala alguma coisa que um pinguim podia fazer. Ele pode piar, talvez eu tenha viajado um pouco, mas... Mas como você pode ver, não tem muitas possibilidades, né? Aí o que eles fizeram? Lê aqui, Tuguin, lê pra nós. Pinguins também podem ajudar o seu barco a viajar mais rápido, o que definitivamente poderia usar agora, mas o barco não já é rápido? Então, se você perceber, como que você fica mais rápido na água? Golfinho com um golfinho. Isso aqui é um golfinho pro seu barco, se você parar pra pensar. É, onde você quer chegar com isso, cara? É, exatamente, aonde a Mojang quer chegar com isso? Pois é muito esquisito, mano, tipo... E outra coisa, tem a Elytra também, que é mais rápido que isso aí, então não tem pra que existir isso aí, tá ligado? Não, mas eu acho que tem mais alguma coisa, vamos dar uma olhada. Eu achei o pinguim fofo. Ele é bonito. Não, acabou já. Legal. Acabou. Fim do vídeo, galera. Não, literalmente, o pinguim, ele só serve pra deixar o barco mais rápido. Eu achei meio inútil, mano. Não sei você. Mano, eu acho que as 3 pessoas que vão usar isso na vida vai gostar, mas as outras... É assim, mano, eu acho que a parte mais interessante do pinguim é que ele tá igualzinho esse aqui. Vai falar que não. Ele tá igualzinho o pinguim, tá igualzinho. Não tá dando onda. É esse pinguim aí, é esse mesmo, tá ligado? Mano, você tá ligado que no filme do Tá Dando Onda? É no Rio, é no Rio de Janeiro. Será que
frio de janeiro. É no frio de janeiro esse filme, mano. Eu ia falar, será que se a gente treinar os pinguins, fica pinguim bombado, mano? Não sei não, mano. Não acho que a manjinha adicionaria, mas talvez. Tuguin, eu achei uma página no Twitter que os caras já fez o pinguim e já adicionou no jogo. Dá uma olhada como seria. Vai lá. Ó, bonitinho, da hora. Pô, facilmente podia ter no jogo, correto? Aham, é bonito assim. Quando você vê ele assim, ele convence, né? É, pior. Olha, olha, ele tem um ovo, segurando um ovo ali, olha. Os personagens do pinguim é com ovo? Olha ali, tá vendo? Verdade, eu não sabia que eles botavam ovo, eu não sabia como nascia pinguim. Como não, cara? Você nunca assistiu Happy Feet? E esse foi o pinguim. Agora, o segundo mob, Twin, é o... Armadillo. Você acha que o Armadillo merece entrar no jogo? Cara, não sei nem o que, que é isso. E olha esse barco de novo, movendo, mano. Tu que é inimigo dos barcos. É... Olha, ele tá movendo mesmo. Olha isso, cara. Isso nem tem no Minecraft, mano. Isso nem tem, mano. Mano, isso é mentira, velho. Nossa, mano. Mojang... Ó, o que a gente pode ver aqui já, Tugin, é que claramente é um bioma de savana, porque esse mob é o Tatu. Tá, eu quero ver como é que ele é. Você acha que o Tatu representa o Brasil ou não? Pô, representa legal. É um bicho legal, conhecido, né? Aqui, né? Poderia ter capivara, né? Pô, capivara. Vera ia ser da hora também. Olha o tatu aí, ó. Tá, ele abre, né? Ele é que nem o Shulker. É verdade, né? E ó, ih, sortou o número 2 no cara. Oxi. O que é isso aí? Não sei. Mano, isso que ele dropou é scoot, eu não sei a tradução, né? Mas pode ser usado pra criar uma armadura pro seu lobo. Pô, muito, muito da hora, correto? Ou não? É legal, é. Pô, vai falar que quando você era mais jovem, assim, você era mais criança, você não via aqueles vídeos, nossa, mano, armadura pra cachorro, quero. Eu não tinha cachorro no Minecraft. Bro. Mas, pra quem tem cachorro... Não... Agora o vídeo é só a gente, tá? O Tugin não tá mais não, gente. Tá, mas o que mais que ele faz? É, ele vira um bloco, mano. Nem tava alinhado, ele tava entre dois blocos. Tu percebeu que normalmente o tatu, ele vira uma bolinha e sai rolando? Aham, esse aí ele virou um quadrado, mano. Então, é o tatu bolinha, esse aqui é o tatu quadradinho? É, pois é, mano. Ele se tiver escrito pra ele. Se tiver escrito no nome lá Tatu Bola, pode fechar o jogo, porque não tem bola no Minecraft, mano. Pode... Oh, papo reto. Isso aqui tá estranho já, mano. Então, ó, mas pelo que eu tô vendo, é só isso que a gente tem do Tatu. Ele é um mob que dropa uma coisa que a gente faz armadura pra cachorro só. Eu gostei porque meus bichos morrem muito fácil, mano. Não, mas só pra cachorro. Você falou que você não tem cachorro. Essa cara diz tudo. Mano, a real é que assim, a minha opinião, já dava pra ter há anos armadura pra cachorro, lobo, que seja. Até pra outros mobs. E, pô, eu não acho que o Tatu vai ganhar. Então ele nunca vai ter armadura pra cachorro? É, não sei. Eu acho que isso não devia ser algo votável. Tipo, tinha que ser adicionado e a votação tinha que ser pra outro tipo de mob, tá ligado? Porque é tipo, por exemplo, o próprio Phantom, né? O Phantom é um mob muito diferente. O Tatu, tipo, é uma coisa que já existe no mundo. Podia já ter e pronto, né? É, tá ligado? É porque ele não vai adicionar. Tipo, é. Eu não sei argumentar. Falou tudo. Não, ó, eu tenho duas coisas pra mostrar sobre o Tatu também, Tugin. O quê? O que que você tem para mostrar? Essa mesma página aqui, a Origin Realms, fez uma animação do Tatu também. Então, pra você olhar como seria no jogo, porque ali ele não mostra tão bem, né? Então, ele mostra um pixel tudo. Ó. Pô, eu achei muito mais da hora, tá? No 3D. Muito fofo. E isso aqui não é o de verdade, é o que fãs fizeram, não é feito pela Mojang isso aqui. E a última coisa que eu queria mostrar sobre o Tatu é no Twitter do House. Oxi, tá chamando o House de Tatu, é? O House fez esse tweet. Pra que vocês querem armadura de cachorro se vocês vão abandoná-lo? E a foto do cachorro chorando. Não, tipo, ele fez uma crítica boa até, porque tipo assim, você vai andar com o cachorro... Ele vai estar com a armadura, aí você vai estar com medo dele cair, morrer de queda, tá ligado? Morrer de uns bagulho random, assim, tipo... Nossa, ele vai te atrapalhar na construção, não, você não vai levar ele pra longe. Mas assim, foi uma crítica social, foi tipo assim, ô, vocês são os piores pais de pet do mundo, vai falar que não. Foi mas mesmo. Mas eu gostei. Aí eu respondi, toma essa mitada insana aí, vai. Pior que foi true mesmo, isso aí que o Ross falou, velho. E eles não mostraram nenhuma armadura de cachorro, mas quando eles falam armadura de cachorro, não é feita de cachorro que nem essa, né? Essa daqui. Pois é. Armadura para o cachorro, né? Eu acho. Espero, né? Mano, será que vai ser, tipo, a versão da Mojang? Vai ser, tipo, um tatu, assim, um casco de tatu no cachorro? Seria estranho, né? Mas peraí, tá todo mundo entendendo que é essa armadura de lobo. Mas e se for esta? De tatu? É, faz sentido, né? Faz sentido. Né? Lá vem esse barco de novo, mano. O maldito barco. Olha, ó, movimentas. Por último, e não menos importante, caranguejo.
caranguejo. Esse é o tal do Krabby? Esse é o Krabby. Mano, até agora, assim, só pra saber, entre o pinguim e o tatu, qual que você botaria, Tugin? Honesto. Pinguim. Pinguim é mais bonito que o tatu. Interessante, interessante. Interessante. O pior é que eu acho que entre os dois, pô, é que os dois é muito inútil na real. Armadura pra cachorro pois não causar ninguém. Mano. Então eu ia pelo pinguim que é mais bonito. Ah, eu tô contigo nessa. Pois é, pois é. Ô, oh, bonito, bonito, vai. Não, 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 calma aí, calma aí, calma aí. Retiro o que eu disse. Bonito não. Ele é feio, mas ele é aquele feio agradável, sabe? Ele é tipo... Ele é estrábico, tu percebeu? Ele é um olho pra cá, outro pra cá, ele dando tchau assim por nada. Eu ia perguntar o que é estrago, eu não sabia. Mas é, tá dando uma exinha assim. Mas é que, sabe, já viu aquelas marcas de cachorro que é bem feia, mas é muito bonito porque é feio? É o Pug? Esses aí, eu não entendo muito não. É o Pug? É o que tem dificuldade pra respirar. Acho que é. É esse aí, mano. Ó, de caranguejo, ele dropa a... É garra que fala? Ele dropa a garra dele, né? Eu não sei se eu tô errado, mas isso é científico, tá? Os bichos, esse tipo de bicho, é tipo, tem uma espécie que eles têm a garrinha, e aí, tipo, pra distrair o predador que tá indo matar eles, eles arrancam um pedaço do braço pra deixar pra trás pro bicho achar que é ele, entendeu? Meu Deus, que agonia, renasce ou não? Eu acho que renasce, ele não sente dor, se eu não me engano, porque, tipo, pra ele conseguir arrancar, tá ligado? Pô, doideira, né? Ó, mas pelo que eu tô vendo aqui, com essas garras dele, vai permitir que a gente coloque bloco mais longe, então, pô, pra construir é bom, vai falar que não. Extremamente útil isso, mano. Esse é o único com alguma coisa útil. Só que ele é o mais feinho, tá ligado? Ele é o mais feio, só que ele é o mais útil. Pois é, mano. Mano, olha que bonitinho o caranguejo, cara. Assim, ele é feio e é bonito ao mesmo tempo, né? Só que você para pra pensar que com ele você vai poder construir mais longe, colocar, por exemplo, a gente pode colocar bloco, acho que é de 3 a 3,5 blocos. Imagina poder colocar 5, 6, como ia ser mais útil. Mano, pior que eu gostei mais dele dentro do Minecraft do que no Pixel lá, tá ligado? Ficou muito bonitinho. Ah, eu não, acho que aqui ele ficou bonitinho. Legal, né? Não, não, lá no 2D eu não gostei também, não. Ó, e tem esse outro vídeo aqui que tem até solto, ó. Esse aqui é pra pessoa votar, quer ver, ó? Eu gostei. Não dá vontade de votar agora? Ah, não. Eu acho que ele ganhou porque a garrinha 3D é da hora também. Ah, só uma garrinha que é maior que a outra, né? Eu gostei muito. Eu vou votar nele. Esse aí é o ganhador, mano. Então, até agora, pra mim, ele tá sendo mais legal. Este canal aqui, o System Z, ele trouxe os 3 mobs funcionando pro Minecraft. Você quer ver como que fica? Quero. Nossa, o cara é abridor de página. Bonito esse cara, hein? Caramba. O cara é bonito, né? Caramba, ele apareceu assim, inacreditavelmente, dentro do Minecraft. Aí, agora sim. Mano, olha que da hora ele trazendo os pinguizinhos. Ah, tá fofura, né? Tá igual do filme, né? Ficou muito bonito. Mano, que da hora, velho. Que da hora. E eu acho que ele programou... Tá no Bedrock isso, porque ele tá dançando assim. Ele programou os pinguins pra dançar também, ó. Cara, vamos ver. Que da hora. Olha os pinguins correndo igual Naruto. Eu gostei. Se esse cara fosse o programador dos pinguins da Mojang ali, eu tiraria meu voto caranguejo e votaria nos pinguins, mano. Não, mas calma que ele fez todos os outros mobs. Vamos ver também. Tá. Ó, esse é o tatu, lembra? Bonitinho, né? Vamos ver como que ele deixou. Eu quero um copo desse. Mano, ele tem uma caneca de TNT. Eu quero uma caneca de TNT. Eu se quero alguém, um desse, mano. Se alguém souber, marca eu e o Tugin pra gente comprar, sério. Primeiro vamos ver o tatu e depois a armadura pros cachorros, tá bom? Pode crer. Ó, o tatu aí, ó, tá. Eles vão usar a luneta pra olhar ele e... Ah, tá bonito. Parece uma formiguinha, uma barata? Parece, mas tá muito fofo, vai. Cadê as patas desse bicho? Cadê ele? Calma aí também, não. Os caras fez esse negócio em um dia, a Mojang teve mês e errou. Aí. Aí, ó. Pog. Ô, louco! Pog. Ih, sumiu. Sumiu as patas. Do lado, o cara começou a dançar. Tá, vamos ver a armadura de cachorro também. Tá, talvez eu tenha odiado, mano. Talvez eu não tenha gostado. Parece que caiu uma calda de chocolate nele. Cara, eu não gostei. Eu não tenha gostado. Eu acho que perdeu o ponto o tatu pra mim. E eu vou dizer que faz sentido, por causa que o tatu, ele dropa aquelas escamas. Então ficaria assim. Nunca falou que poderia colocar diamante ou minério, sabe? Pois é, não vai ser a armadura bonitinha, mano. Vai ser a armadura fininha. Mas se tivesse a armadura com aquele armor trim, que parece tipo aqueles peitoral customizado com outras cores, poderia ficar bem legal também, né? Ele fez de alguma outra cor? Vamos ver. Não, não fez. É. Por último, vamos ver o que pelo menos pra mim até agora parece o mais legal. Que ele colocou também o caranguejo no jogo. Ó, o caranguejo aí. Tá, irei avaliar. Ó, dessa vez o vídeo começou, ele não quis fazer eu comprar nada. Achei legal, né? Achei legal. Tá, eu gostei desse casaco aí, mano. Tugin, para com isso. Tu quer comprar tudo? Ó, esse é o caranguejo que ele colocou no jogo. Tá, vamos dar uma olhada. Esse bicho tá me encarando. Tem uma sombrinha mesmo, buraco, né? Ficou legal. Ele tá me encarando, esse bicho. Tá te encarando? Tá olhando pra você. Ah, ele faz barulhinho, assim, né? Ele mexeu, você viu? Ele mexeu. Eu gostei, eu
gostei. Eu gostei também. Ele vai colocar mais? Vamos ver. Mano, ele colocou um montão. Ah, é bonitinho, vai. Me ganhou, gostei, me ganhou, gostei. Me ganhou. Eu preferi o design lá do Twitter, mas esse também não ficou ruim, tá não. Tá bonito também, né, mano? Tá bonito também. Tá legal. Pô, Tuguinho, então, cara, até agora eu andei pensando e a minha opinião aqui dava pra adicionar os três, e você? É, eu gostaria que adicionasse os três, mas o Mojang não vai fazer isso, né, velho? Infelizmente. É, tem que lembrar que a votação dos mobs é só uma parte extra, porque a atualização não é focada nisso. Isso é um extra atualização, né? Mas... Pois é. A verdade tem que ser dita. Qual você vai votar? Cara, meu veredito final. Passou uma pessoa, passou um vulto aqui atrás, você viu? Não você vi, viu que passou um vulto não aqui? Não vi, não vi. Em quem será que o Buto vai votar? Não sei, mano. Eu sei que eu, meu veredito final, eu vou votar no caranguejo, mano. O caranguejo foi o que mais me impressionou ali. Porque, eu, tipo, pra ser sincero, os três tá no nível muito baixo, mano. Ah, vou ter que dizer que esse ano tá mais fraco, né, mano? Quando eu tinha o esse Phantom, tá mais seu Logger, tinha umas coisas mais da hora. Aquele Blaze lá todo louco. Mas, mesmo assim, tá da hora. E pela utilidade, e também é fofinho, eu acho que eu vou de caranguejo, Tuguinho. Esse é o meu veredito. Pois é, cara. Eu acho que o caranguejo foi o ganhador desse vídeo, então, mano. Realmente. Bom, o resultado vai sair, Tuguin, quando a gente estiver junto na mesma casa durante pode a BGS. Então, vamos ver se pode a gente acertou, crer. Né? Nossa, mano. A gente vai tem que fazer um vídeo, uma live, alguma coisa, velho, pra... Dá pra fazer, mas vai ter que ficar pro dia. Então, já comenta qual mob você acha que vai ganhar e se inscreve, deixa o gostei.